Admiral, we came here to stop him, and we have. The portal is collapsing! Destroy the primal fulcrum! It's acting as an anchor! Won't that make the portal collapse faster? Does it really matter? Everyone, use your elemental beams! That's not what happened at all! Who's telling the story? Me or you? E assim, os ninjas venceram Ronin e trouxeram paz a Ninja Go novamente. Parou, gente, o Lego Ninja Go. Vamos entrar de novo. Já terminamos o capítulo, né? Já terminamos o capítulo. É. E assim, os ninjas venceram Ronin e trouxeram paz para a cidade Ninja Go novamente. E todos viveram felizes para sempre. E é o fim. Um balão aqui. Outro balão ali, só que não. Que é isso? Que é isso? Ah, eu sei que é. Vai destruir os negócios aqui, né? Cidade de Lego Ninja Go. A gente não anda com os pés aqui no jogo, mas a gente voa com o dragãozinho, mas a gente se diverte do mesmo jeito. O que importa é a diversão, e o que importa é o jogo e a diversão, né? O que importa não é se a jogabilidade, o que importa é a diversão. É isso aí. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se gostaram, deixem seu like, compartilhem, se inscrevam no canal e ativem o sininho para não perder nenhuma notificação. E outra coisa, rumo a 100%! Rumo a 100%! Rumo a 100%! Então, um abraço a todos e tchau, tchau. Fiquem com Deus.